Jogo de basquetebol eletrônico. Aqui atrás tem o botão de liga e desliga. Eu vou mostrar para vocês como que funciona. Esse botão aqui é para iniciar e pausar o jogo. Esse botão é para mostrar se é 2 ou 1 jogador. Esse botão aqui é para cronometrar o tempo do jogo. E esse daqui é para mostrar os níveis de dificuldade do jogo. Então eu vou mostrar para vocês como que joga. Ele é super divertido e fácil de jogar. Aqui, vamos começar o jogo. Essa parte aqui, ela movimenta também. Ele também marca quantos pontos você fez. Aqui eu vou mudar para vocês o nível 2. Esse é o nível 2. No nível 2, a tabela começa a se movimentar. E você também pode movimentar aqui para poder jogar lá. Agora eu vou mudar para o nível 3. Esse é o nível 3. A tabela começa a se movimentar um pouco mais rápido, para dificultar ainda mais o jogo. Ele é super divertido e vem com 3 bolinhas.